cabeça de lista da Frelimo à presidência ao Conselho Autárquico de Quelimane, Neigani, trabalhou no quarto dia da campanha eleitoral no mercado mais movimentado da cidade de Quelimane, naquele ponto de comercialização, Gani, prometeu reduzir as taxas que os comerciantes tendem a pagar diariamente e não sai em conta porque os mesmos não têm vendido nada ao longo do dia e avança que vai criar um fundo para os comerciantes. E também vamos reduzir as taxas. Todos os dias pagam taxa, né? Sim. Vamos reduzir essas taxas, porque às vezes a taxa é o lucro, chama-se crédito rotativo. Vamos criar um fundo para fazer trabalho, se o negócio, mesmo que tenha um negócio, mas queira aumentar a quantidade, pode ir pedir, sem juros. Só quando acabar, vai devolver aquele dinheiro que levou, continua com o seu trabalho. De banca em banca, Neigani especificou as linhas gerais do seu manifesto eleitoral, com grande destaque para saneamento do meio, eletricidade, água potável e criação de um fundo para os comerciantes. Nós, como Partido Frelimo, temos um bom programa. Um programa de saneamento do meio, de iluminação, água para todos, estradas de qualidade. Nós também temos um fundo rotativo para as mulheres fazerem negócio, para os homens fazerem negócio. Lá no município vamos criar isso. Basta votar na Frelimo. No quarto dia da campanha, o Partido Frelimo, na cidade de Quelimane, privilegiou os mercados e campanha interpessoal.